pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pandinha Game e estou de volta em Roblox. Porém, depois de muito tempo, estou trazendo pra vocês Blox Hunt. Pois é, galera, pra quem não sabe como funciona esse mapa, ele é estilo Hide and Seeker ou esconde-esconde, como vocês preferirem, onde você se esconde e alguém vai te procurar. E é isso, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Sem mais enrolação, vamos nessa? Vamos começar! Visto, galera, eu já começo procurando. Que coisa, não? Que coisa. Ok, já começamos o vídeo procurando. Será que eu sou uma boa procuradora? Procuradora é boa. Será que eu sei encontrar... Ih, alguém já quitou. Então eu sou a única que estarei procurando. Tá, 8 segundos pra gente poder procurar. Não sei fazer mais nem parkour aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Bom, as pessoas já se esconderam. Agora eu vou procurar. O mapa é esse aqui? Ah, tá. Oxi, deixa eu pegar aqui, ó. What? Tá, peguei. Ok. Ó, já vi aqui mexendo aqui. Já vi aqui mexendo aqui. Peguei. Eu vi essa cadeira mexendo aqui também. Então toma. Toma ali o choque. Ah, pega. Ai, meu Deus. Pega a cadeira. Pega. Peguei. Acho que eu peguei a cadeira, hein. Tá. Vamos lá. Eu não posso spamar o bagulho. Eu tô suspeitando... Aqui. O que aconteceu? O cara explodiu. Faltou 6, galera. 6. Tô sentindo muito suspeita aqui. Vou pegar esse livro. Tá tudo bem. Aquilo ali. Eu acho que eu não tenho... Eu não perco vida, a não ser que os... Que estão caçando me ataque, né? Eu não tô conseguindo atacar, por quê? Vamos entrar aqui. Pra ver se tem alguém pra cá. Ah, não. Aqui a gente já vê. Ó, essa lixeira aqui. Não, essa lixeira... Opa, minha vida caiu ali. Parece que eu não posso ficar... Ó. Desculpa, mas... Eu te vi... Cadê o cara? Ele fugiu? Ué, não entendi. Ó, o outro aqui! Vou pegar ele. What? Cadê? Cadê? Ô, louco, meu. Ó, tá vendo que tem um copo estranho ali? Será que são eles? Sabia? Tá muito estranho, cara. Ô, louco. Tá, vamos ver. Esse aqui também tava estranho, ó. Ou esse aqui. Vamos ver. Vai, energia. Ai. Nossa, é o lag, galera. Só pode. Bom, faltam 3. Eu acho que aqui não tem ninguém. Mas esses povos não procuram, não? Só eu que acho? Dá licença. Dá licença. O cara... Mano, sai da porta! Que besta o cara. Tá com raiva só porque eu peguei ele. Vamos ficar na primeira pessoa? Aê! Ah, bolei a sua passagem. Ó, aquele PC ali tá estranho, hein? Ou é esse aqui? Ou é esse aqui? Quem será? Não sei. Acho que... Ó, o livro ali. Vamos ver. Ninguém procura, só falta o 3. Tá, deixa eu virar pra cá. Ô, cara... Dá licença. Esse cara é chato, velho. Só porque morreu pra mim, foi? Ô, louco. Tá aí se doendo? Será que é a lixeira? Não. Nope. A minha vida tá acabando, galera. Ai, eu vou morrer. Será que eu levo um choque? Faltam 3. Cadeira. Deixa eu ver. 8 segundos, não tem como, galera. Além de os outros Seekers não servirem pra nada. Olha. Não, não consegui. Ah, eu tentei, galera. Vocês viram que eu tava procurando sozinha, né? Tipo, os outros que eu capturei, eles não fizeram mais nada. Tipo, fiquei assim, meio que tanto quanto confusa, porque cacei sozinha, fiquei sozinha. Mas é isso aí, vamos pra próxima. Beleza, galera, dessa vez vamos nos esconder. A minha tática é nunca ficar no começo, porque é onde provavelmente os Seekers vão nascer. Eu venho pra essa última salinha aqui e procuro alguma coisa pra me transformar. Ó, vamos ver. Ó, aqui eu vou pegar isso aqui. Beleza? E aí eu venho pra cá, ó. Tipo, pra ficar... Opa! Ah! Não tô conseguindo, por quê? Aí, consegui. Aí, fica aqui. Não, pode sair. Aqui só cabe um. Sai. Tá entregando, meu. Aqui não tá dando pra fixar.
Deixa eu ver. Vamos ver se vai fixar, galera. Parece que não tá fixando. Acho que aqui. Eu não consigo ver. Deixa eu ver. Tem que ficar igual os outros, ó. Vamos ver se vai fixar. Tem que fixar. É, aqui tá, não é certo, não. Então, acho que eu vou virar um livro. Vou virar um livro. E vou vir pra cá, ó. Qualquer coisa a gente foge. Será que eu consegui entrar debaixo da mesa? Não dá, não dá. Beleza, então vou ficar aqui em cima da mesa. O problema é que não fica certinho, sabe? Vamos ver se assim fica. Beleza, fixou, galera. Estamos fixos. Aquele lugar lá que não dá pra fixar. Então ele me conseguiria me enxergar de alguma forma. E por enquanto estamos bem, porque parece que o Seeker não está encontrando, ou está, não sei. Não, na verdade não, porque senão estaria mostrando já ele atacando todo mundo. Então, como o Seeker, eu sou melhor, porque eu encontrei quase todos, né? Faltavam apenas 3. E eu sou um livro. Livro, livro, livro. O cara tá tentando fazer alguma coisa ali, tá 2 cadeiras. Ah, tá. Ah, quando a gente não fixa, fica uma luz azul em volta. Eu não tinha reparado nisso. Opa, a lixeira, a lixeira. Ó, é bom quando você é o Rider que você repara nas coisas. Por exemplo, essa sala aqui não tem lixeira, né? Então seria a última sala, não teria lixeira. Dá pra você pegar se tiver uma lixeira por aí. É, mas pelo que parece, a pessoa não sabe procurar. Sabe o que eu vou fazer? Vou ficar lá perto dela e vou ficar apertando o negócio pra gente ganhar ponto, já que ela não sabe procurar. Ela sabe procurar sim. Calma. Olha lá. Aí ele fica aqui, ó. Uhul! Já que ele não vai encontrar a gente. Ah, isso aqui nem é Hide and Seeker. O cara tá FK, eu acho. Ah, que paia. Mas por que que ele não tá mexendo? O que que tá acontecendo aqui? Ô, louco! Ah! Toma na javiraca! Vai, todo mundo faz bullying com ele! Vamos atacá-lo! Bora lá, galera. Última partida. Eu conheço esse mapa é legal. O que que a gente poderia fazer? Eu acho que vou pegar esse negócio verde aqui, porque ele dá um contraste com a árvore. E vamos subir nela. Eu já fiz isso antes, mas se o Seeker já conhece, não vai funcionar, galera. Mas vamos torcer que funcione. Ó, a gente vem pra cá, deixa eu ver se eu consigo ficar. Acho que dá pra fixar aqui, hein? Vamos ver. Vou ver se dá pra fixar aqui. O cara virou uma fogueira. Fixou, galera. Beleza. Bom, a gente tá aqui escondidinho. Ó lá, já liberaram os Seekers. Eita, galera. E eles não são AFK, não. Eles, pera aí. Se bem que eles nem estão andando. Oxe, ficou os dois ali bugadão. Já vão morrer, já. Ó lá, já vão morrer. Enquanto isso, eu fico aqui de boa. Ó, a fogueirinha ali tá andando. Caraca, a fogueirinha ali é ousada. Se fosse ela, ficava mais ou menos ali perto das caminhas, que aí dava pra dar uma disfarçada. Mas tem um procurando, o outro não está. Nossa, mas ele é ruim, hein? Porque olha o tanto de gente à volta dele e ele não tá pegando ninguém. Caraca. Olha lá, tá parado. O cara ali deu altos taunts. Ó, ele vai vir atrás da fogueira. Pegou. Pegou. Nossa, ele passou do lado da fogueira, velho. Ó, pegou a cesta de piquenique. Pera. Vai. É, a cesta de piquenique fugiu. Nossa, mas é ruim. Caraca, se fosse eu, ó, já tinha pegado aqueles dois que estão ali. Já tinha pegado a fogueira. Tinha pegado a cesta. Porque, tipo, estão em lugares... Ah, mataram ele! Como assim? Ele morreu. What? Tá, o outro resolveu procurar, galera. Beleza. Ele vai na fogueira. Ele vai na fogueira. Vamos ver. Será que ele vai na fogueira? Outra fogueira andando lá. Ah, galera, tá muito easy, cara. Ó, ele tá atacando alguém. Ah, tá muito easy, galera. Não precisa nem se esconder aqui. O outro desistiu. Eu acho que o outro morreu. Ah, beleza. Ó lá, já... Epa, transformou o que tava ali. O outro... Nossa, do nada o outro ali que tava FK voltou a ser. Ó lá. Ele vai se transformar. Ó, presta atenção. Vamos ver o que ele vai se transformar. Nossa, tem uma fogueira em cima da árvore agora que eu fui ver. Vou ficar bem aqui no topo, ó. Vou me fixar bem aqui, ó. Vou ficar aqui, ó.
Tá very easy, minha gente. Tá muito easy aqui. O cara é muito ruim. Quer saber? Não vou ficar escondido, não, porque eu sou ousada. Aqui é panda das ousadices, ó. Vamos transformar aqui. Dá pra se transformar na cama? Ou na cadeira? Na cadeira dá, ó. O cara tá driblando ele, velho. Ele não pega. Ó lá. Ó lá. Pega! Vai! Vai transformar. É. Ok. Transformou, transformou. Beleza. Mas eu acho que o cara também tá, vai ficar, então... Whatever. Ele tá olhando pra cá, tá muito suspeito. Ó, vou vir pra cá. Eu sou uma cadeira, andando por aí. Lá, lá, lá. Vamos todos divertir. Acabou, galera. Didi, pra nós. Yeah! Ganhamos. Muito easy, galera. Muito easy. Mas, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Esse, então, foi Blocks Hunt. E, pessoal, se vocês quiserem um próximo vídeo com participantes, deixe o seu like. Isso é muito importante. Se vocês deixarem um like, eu trago mais vídeos desse minigame com amigos. E é isso. Deixem nos comentários o que vocês acharam. Eu achei super easy. Foi muito tranquilo de jogar. E se vocês quiserem jogar também, é só conferir na descrição. Eu sempre deixo o link pra vocês, beleza? Mas é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.